Observe o que é que está acontecendo lá em cima agora. Nesse instante aqui que nós estamos discutindo, pensando alto, respondendo, você sabe que há uma ebulição lá em cima de pessoas que estão há muitos anos lá vivendo e vivendo fraternalmente com alguns segmentos indígenas, alguns que são até já amigos, que não querem que saiam da forma como estão querendo sair. A grande pergunta que eu faço, Luiz Margarida, é a seguinte: a quem aproveita isso? Terra indígena Raposa Serra do Sol, um pedação de Roraima cheio de montanhas de minérios e de água, muita água, na fronteira com a Venezuela e a Guiana Inglesa, que já tomou um pedaço do Brasil, vizinho à Serra do Sol, em 1904, quando tomou também 160 mil quilômetros quadrados da Venezuela. Aqui é um ótimo lugar para constatar como o rolo compressor das demarcações avança sobre o bom senso e todos os quatro objetivos fundamentais do Brasil, que são construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, e promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e qualquer discriminação. Aqui, a maioria dos rotulados índios não quer reserva contínua, mas governo e justiça federais atenderam a minoria radical catequizada por ONGs estrangeiras e missionários, sem se importar com os demais 400 mil habitantes de Roraima, com os rotulados não índios expulsos de onde vivem há décadas e nem com as futuras gerações de brasileiros que arcarão com as perdas e os riscos. Aqui é um ótimo lugar para entrar e sair do Brasil com qualquer coisa sem ser notado. Terra indígena não tem lei. Quem manda é o tuxaua ou o cacique, de acordo com a tradição ou a conveniência. Alguns são transformados em máquinas de arrecadar dinheiro e popularidade no exterior para realizar campanhas contra o Brasil, que são difundidas mundialmente, como constatou a jornalista canadense Elaine Dewar. Em uma demão de verde, mostra os bastidores da manipulação ambientalista e o homem à frente dessa rede de poder. Maurice Strong é o homem que criou toda esta ideologia do aquecimento global, da questão da camada de ozônio, e ele mesmo, e aí se mostra nesse livro, como foi manufaturado isso. E utilizaram um meio, avançaram em um meio que não, os simples mortais não tinham acesso, que era a internet. Eles tomaram a internet e tomaram a delantera. Depois, a própria internet permitiu o contraditório, mas eles a tomaram. Uma rede mundial de informação que evidencia catástrofes ambientais e seus mártires como os guardiões da floresta tropical, o Kayapó Payacan, o Kayapó Raoni, lembra aquele que andava com o cantor Sting? O seringueiro Chico Mendes, Davi e Dário Yanomami, até mesmo o MST. Lorenzo, que também já denunciou estas conexões, acompanhou a ascensão do seringueiro Chico Mendes no exterior e os efeitos da sua morte no Brasil. Minha mulher e eu fomos correspondentes de uma revista internacional. Nós chegamos em 85, precisamente no período de transição política no país.
E era por isso que chegávamos, havia essa transição, havia toda essa expectativa. E quase no início vimos toda a significação do assassinato de Chico Mendes, a manipulação do assassinato, era utilizado como um elemento, como um pretexto para elevar o tono de toda a preocupação ambiental, podemos dizer, e acusar o Brasil de que era um país que assassinava os lutadores do verde, os lutadores em defesa da floresta, que é o que está acontecendo. A morte de Chico Mendes permitiu a imposição de uma legislação draconiana no campo ambiental que não hubiera sido possível sem a campanha internacional. Não habría sido possível. Então, os poderes são claudicantes frente à pressão internacional porque ignoram exatamente a dinâmica de poder em esse sentido. Como recién, o assassinato de Dorothy Stang produjo uma esterilização de uma área absurda de tierra en Pará. As frentes de notícias são várias. Em 2007, líderes Yanomamis, ONGs e missionários espalharam pelo mundo que helicópteros venezuelanos pousaram em Chitei, aldeia Yanomami em Roraima, na fronteira com a Venezuela, e intimidaram seu povo. Em diversos sites, o mesmo texto, o mesmo erro e as mesmas autoridades testemunhas. Só que em nenhuma reportagem apareceu o nome das autoridades testemunhas. Então, vamos a Chitei entender o que aconteceu. Afinal, foi uma denúncia que criou mídia mundial, criou tensão entre dois países vizinhos e sugeriu passividade e incompetência dos militares brasileiros. Além de reforçar que o Brasil não consegue impedir que os malvados e destruidores garimpeiros cheguem até o ouro, que está espalhado pelas imensas, isoladas, proibidas e subhabitadas terras indígenas da Amazônia. Chitei fica num bico do Brasil, colado na fronteira com a Venezuela. Tão colado que aqui do Brasil é possível ver a pista de pouso dos venezuelanos. Uma região onde montanhas e nuvens tornam o voo arriscado. O GPS informa que estamos próximo a Chitei. Mas cadê? Onde é que pousa? É preciso procurar uma brecha nas nuvens e ir tateando por entre as encostas até visualizar a pista de Chitei. Outro ótimo lugar do Brasil para entrar e sair com qualquer coisa sem ser notado, nem pelos radares. O processo de demarcação dos Yanomamis começou na década de 70, bandeira levantada pela ONG Survival International, cujo presidente cumpria roteiros nesta área do Brasil determinados pelo príncipe Filipe da Inglaterra. Chegaram a ser expulsos daqui na época. Antes disso, não há registro histórico de que existiu uma etnia Yanomami no Brasil. Mas 20 anos de pressão e notícias foram suficientes para legalizar até mais que a reserva. Antropólogos e missionários conseguiram justificar e manter no Brasil o assassinato de crianças que os índios praticam. O senhor acha que essa questão de trabalhar o infanticídio, para que haja uma reversão nesse processo, o senhor acha que seria uma intervenção na cultura? Acho que lá fora poderia entender isso como intervir na cultura? Bom, nós precisamos sempre respeitar aqueles que são os sujeitos de sua própria história. Assim como você e eu
pretendemos nós decidir os rumos da nossa vida e não queremos que outros interfiram, né? Nós queremos elementos para poder discernir e tomar decisões e fazer opções. É preciso também que as comunidades indígenas, independente da etnia e de qualquer parte do mundo, possam fazer o processo aonde elas sejam as sujeitas de sua própria caminhada, onde elas vão fazendo o processo à luz também de elementos que os ajude a discernir e a tomar os rumos que sejam mais condizentes com o mundo que se vive. E mesmo assassinando crianças, os Yanomamis tiveram seus direitos tradicionais reconhecidos e homologados. Isolados e sem acesso à informação, quem sobrevive é condenado aos costumes dos pais, à precariedade da tribo e à tutela de indigenistas e de ONGs, sem entender direito o que acontece ao redor. E para manter as tradições, o braço brasileiro da Survival conseguiu para os Yanomamis o Pico da Neblina e 9,5 milhões de hectares. Isso no lado do Brasil. Antropólogos conseguiram provar que 6.700 pessoas precisavam de uma área maior do que Portugal, onde vivem, muito bem obrigado, quase 11 milhões de habitantes. A Venezuela teve que ceder uma área equivalente, repetindo assim o que aconteceu aos dois países em 1904. E para acelerar a retirada dos brasileiros intrusos, ecoou pelo mundo que garimpeiros massacraram Yanomamis próximo a Chitei. Pura estratégia. Tudo começou quando esta missionária, subordinada à Diocese de Roraima, escreveu a FUNAI informando que índios não queriam voltar para suas malocas porque souberam que garimpeiros estavam matando até as crianças do local. E a partir desta frase, um escândalo internacional se formou. O Brasil foi censurado e punido pelo genocídio aos índios. Garimpeiros foram caçados como bichos, exterminados ou condenados a anos de prisão. As provas que a FUNAI e dois índios viram nunca apareceram. Nem os corpos decapitados, que índios afirmam ter cremado e guardado em cestas sagradas. Histórias até bem piores que a dos helicópteros em Chitei, que antropólogos, missionários, ambientalistas e seus tutelados propagam periodicamente em turnês pelo exterior. Foi toda uma conversa falsa, né? Nenhum helicóptero, desde a minha época, desde quando eu sou chefe de posto aqui há 6 anos, que nunca pousaram por aqui. Eles passam aqui sim, por cima. Tem vezes que passam aqui 3, 4 vezes por dia, nesses helicópteros. Mas não chegaram a aterrissar. Não, senhor, aqui no Chileia não. Mesmo porque aqui onde a gente está é um bico, entendeu? Então eles, para não fazer a volta por lá, eles atravessam aqui. Eles cruzam aqui para não ter que fazer a volta, é um bico, faz isso. Estas histórias não surgem à toa. Elas seguem as diretrizes defendidas há décadas pelo Conselho Mundial de Igrejas. Observe outros dois itens da estratégia. É preciso infiltrar missionários e contratados, inclusive não religiosos, em todas as nações indígenas. Aplicar o plano de base das missões que se coaduna com a presente diretriz. Criticar todos os atos governamentais e de autoridades em geral, de tal modo que nosso ideal continue presente em todos os veículos de comunicação dos países amazônicos, principalmente do Brasil, sempre que ocorra uma agressão à Amazônia e às suas populações indígenas. O documento é conhecido como Diretriz Brasil número 4. Número 1 era para Venezuela,
número 2 para a Colômbia, número 3 para o Peru, número 4 para o Brasil, número 5 para o resto da América Latina. O objetivo era claro. A Amazônia total, cuja maior área fica no Brasil, mas compreendendo também parte dos territórios venezuelano, colombiano e peruano, é considerada por nós como patrimônio da humanidade. A posse dessa imensa área pelos países mencionados é meramente circunstancial, não só por decisão de todos os organismos presentes ao simpósio, como também por decisão filosófica dos mais de 1.000 membros que compõem os diversos conselhos de defesa dos índios e do meio ambiente. Numa reunião, 1.000 e poucas pessoas selaram o destino da América Latina. Agora, quem representava os Estados Unidos nessa reunião? John Foster Dulles, o cara que administrou a Guerra Fria, o cara que foi secretário de Estado do presidente Eisenhower, o cara que coordinou os golpes de Estado contra Mossadegh em Irã, contra Jacobo Arbenz em Guatemala. Esse cara são os criadores do Conselho Mundial de Igrejas. E é o Conselho Mundial de Igrejas que controla a la Comissão Pastoral da Terra, que controla o surgimento do indigenismo, sim, minha companhia, porque ele pagou e fomentou isso. E que pagou a campanha de desarmamento civil. A campanha de desarmamento civil foi pagada por el Conselho Mundial de Igrejas, organizada por el Conselho Mundial de Igrejas. É el que controla o movimento contra as barragens no país. É el que controla a pastoral da terra. É decir, todos estes grupos de esquerda gravitam em torno de um núcleo que foi formado por la oligarquia colonial. Oligarquia que sempre nos tratou como colônia a ser controlada e explorada. A Amazônia, até metade da Segunda Guerra Mundial, não passava de uma colônia europeia. A começar pela exploração da borracha. O seringalista entregava a borracha às casas aviadoras, que mandavam para a Europa e para o resto do mundo, mas essas casas aviadoras ou eram francesas, ou eram alemães, ou eram inglesas, ou eram portuguesas. Portuguesas mais no Pará. Então, o que é que aconteceu? A Amazônia, embora território brasileiro, era governada por estrangeiros. Os estrangeiros detinham todos os serviços da Amazônia. Na minha infância, em Manaus, todos os serviços eram estrangeiros. Água, esgoto, eletricidade, porto, bonde, navegação, tudo era estrangeiro. Maior parte em inglês. Por exemplo, os navios da Amazon River Steamship Company, que era a companhia de navegação da Amazônia, esses navios se abasteciam de combustível sólido nas margens do Amazonas. Por exemplo, em Tabatinga havia carvão mineral. Eles sabiam, eles começaram a explorar isso antes. Então eles tiveram tempo de pesquisar a região, enquanto que os brasileiros não sabiam coisa alguma. Os brasileiros sabiam apenas que tinha borracha. E eles continuam por aqui. O braço da Survival, que brigou pela demarcação Yanomami, agora cuida da saúde dos índios daquela reserva. Recebe verba do Brasil, tem acesso direto à região, faz seu marketing no exterior e ganha algo mais com isso. Outras ganham muito mais. Uma CPI comprovou o que a população denunciava há décadas: a trama que se desenrola por trás do trabalho humanitário. Conforme já houve na Comissão Parlamentar de Inquérito,
que tramitou, ou não sei se ainda tramita, no Senado Federal, eram várias as oportunidades que se punham à nossa frente mostrando que trabalho era esse. Quais eram os trabalhos? Pessoas travestidas de pastores evangélicos ou não sei qual outra comunidade religiosa, mas que levavam remédios, transitavam, que tinham aviões, transportavam índios, levavam kits nas suas mochilas, retiravam. Então houve nessa área dos fármacos uma invasão lá em cima, sempre se aproveitando desse viés internacional para, em dizendo que estão protegendo o índio, estão se aproveitando dele em função do detrimento em decorrência de que há, sem dúvida nenhuma, vontade, falta de vontade política do órgão que determina isso. Tudo camuflado por um sistema de pressão e de disseminação de informações e ações na mídia. Um rolo compressor que avança sobre a organização social e agrária de diversos países. É nosso dever garantir a preservação do território da Amazônia e de seus habitantes aborígenes para o seu desfrute pelas grandes civilizações europeias, cujas áreas naturais estejam reduzidas a um limite crítico. No caso do Brasil, a estratégia tem dado certo até quando os rotulados habitantes aborígenes nem são daqui. Meu nome é Arnulf Bantel. 20 anos de Força Aérea, 16 anos de Varig e o restante do tempo em Roraima. Como militar, Arnulf realizava missões na fronteira norte do Brasil na década de 60 e acompanhou bem de perto a migração de índios e missionários na região. Várias coisas aconteceram. Uma delas foi que os índios maiongongos, em 63, desceram o Urariquera, venderam suas canoas e foram nos ajudar na abertura da pista do Anauá. Né? Além de o Summer Linguistical Summer Institute dos americanos, que fazia pesquisa de decifrar ou de catalogar ou de colocar as linguagens Yanomamis, para que pretendiam traduzir a Bíblia para a língua deles, né? Eles tinham um grande interesse também no Alto Parima, já tinham feito uma pista provisória no Surucucus, já tinham lá uma missionária. Outro acontecimento, missionários americanos que estavam trabalhando com os Waiwais no Essequibo, no sul da Guiana inglesa, tinham uma preocupação em transferir esses índios para o lado brasileiro, porque, em parte, que existia aqui FUNAI, que dava uma certa cobertura a índios. Por outro lado, né, a ameaça do governo Jagan, né, que era, na época, da turma do Fidel, e havia uma certa histeria quanto ao comunismo de Cuba, e esse Jagan teria ameaçado que acabaria com todos os missionários americanos na Guiana inglesa. Ironicamente, a história índio-missionário se transformou numa facada pelas costas. Está aqui todo o problema da sistemática esterilização do estado de Roraima através de áreas indígenas maiores que muitos países do mundo. Os Waiwai, que vieram de avião, se deram tão bem no Brasil que já tem terra demarcada em 3 estados. Uma área, por enquanto, maior que a Holanda. Acorda, meu povo! É interessante, porque existem aquelas diretrizes que o Congresso Nacional considerou apócrifo o documento em 87, quando fizeram uma CPI, aquela diretriz Brasil número 4.
Lá existe um item que diz que é nosso dever ensinar o índio a ler e escrever na sua língua materna, incutindo-lhe audácia, determinação e até um pouco de espírito agressivo para que aprenda a defender o seu direito. Não deixando de considerar que o índio é apático, subnutrido e preguiçoso. E que veja o homem branco um inimigo permanente, não apenas deles índios, mas do sistema ecológico da Amazônia como um todo. E que veja o missionário a sua única salvação. Então muitos indígenas hoje, onde a Igreja Católica realmente atuou, eles conseguiram colocar e fazer essa diretriz valer, ainda que seja apócrifa, mas ela é observada, ela é cumprida literalmente. Hoje muitos indígenas não gostam de você que é um brasileiro ou de tantos outros que são brasileiros, mas convivem diuturnamente com padres, que muitos deles estrangeiros, né? Nesta foto, o Papa cumprimenta o Tuxaua Terêncio, outro líder indígena da Raposa Serra do Sol. O homem vestido de padre é Diordio Dalben. A história dele é conhecida em Roraima. O padre guerrilheiro. Podemos procurar inicialmente por um nome chamado Diordio Dalben, entre a lista dos condenados à morte dos rebeldes da OAS, na Argélia. Ele, fugindo através da África, foi parar em Moçambique, onde encontrou um outro italiano. Diordio Dalben era filho de italianos, era colono na Argélia, tinha todo interesse de que a independência da Argélia não acontecesse. E era especialista em insurreição. Trabalhava no serviço secreto francês. Foi uma preciosidade para o padre Aldo Mongiano recrutar este senhor, que ele ajudaria para organizar os movimentos de rebelde, que a Consolata, infelizmente, pelo mundo afora, sempre está ligada a movimentos de rebeldia, movimentos de revolução, de revolucionários, né? Bom, caíram na mão das tropas portuguesas, foram condenados à morte, foram negociados, levados para o Vaticano, querendo se livrar deles, fez uma proposta de mandá-los para o Brasil. O governo Geisel não os quis. Surgiu uma crise da igreja com o governo Geisel. Depois o governo Figueiredo aceitou, na condição que fossem mandados para bem longe. O bem longe é Roraima. Aqui chegaram, caiu a sopa no mel. Né? Em 20 anos eles transtornaram completamente a organização agrária, a organização rural do Estado, né? Conseguiram introduzir o preconceito religioso, né? Então, era Consolata contra missões americanas, né? O preconceito racial, introduziram o preconceito racial, índio para cá, não índio, ou branco para lá. Né? E conseguiram introduzir uma mentalidade de guerra e conquista. Conseguiram convencer uma boa parte dos índios de que eles poderiam ser um país independente, que eles poderiam ter suas terras, que eles ganhariam muito dinheiro, que as ONGs europeias iriam ajudar. Quem começou a implantar isso foi o padre Jorge, e eu digo, nós fomos o culpado. Culpado por quê? Ele chegou com um catequizador. Quando ele saía daqui, ia para a casa do seu Jair, que era um fazendeiro. Passava de 10 dias comendo, bebendo, cavalo para ele andar para tudo enquanto é canto. Saía da casa do Jair, ia para o Santo Antônio do Pão, casa do Cicimota. Passava 10, 8 dias lá, 5, 6 dias e continuava a viagem dele. Ia para o Caju. Quando chegava no Caju, ia para a casa do Brasil. Passava 4, 5 dias comendo, bebendo galinha para o seu pato, que ele veio batizar, veio fazer isso, fazia aquilo. Quando ele estava fazendo um estudo, incentivando os índios já a brigar contra nós. Para mim mesmo, Tuxaua disse que ele mandava os índios flechar o gado dos civilizados que entrasse lá na área deles
ensinou mais que flechasse com flecha de taquara e não ponto de ferro, porque seria um crime. E com taquara não teria crime, porque era a cultura indígena. Os que deram mais apoio nesse padre Jorge foram mais prejudicados, que foi Tchó Pereira, Quizi Pereira, Todinho, esse pessoal aí, seus Jesus Cruz, esse pessoal aí fazia questão deles dormirem, dele dormir na casa deles, dar comida para ele, tudo enquanto. E no final, teve um próprio dia que chegou a dizer para mim, quando foi para desapropriar a Urucanha, o padre Jorge fez igual fizeram aqui comigo na invasão, mandou eu fazer casa bem perto da casa do Totinho e dizer, olha, que o velho morreu até de desgosto, todos eles, foi dando problema no coração, já idade elevada, e foram morrendo. Então o que que aconteceu? Aí o padre Jorge dizia, não, vocês não têm que sair, vocês têm que ficar aí fazendo pressão até eles irem embora, sair fora, e foi o que aconteceu. Quebra isso, quebra uma reis, mata uma reis, corta um pé de laranjeira, rouba um cavalo, corta uma cerca, toca fogo no barracão. É assim, o padre falando isso? Falando. Curica, casado há décadas com uma índia macuxi da região, é um dos que estão sendo forçados a abandonar a casa, os parentes e os amigos na Raposa Serra do Sol, graças ao trabalho de padres e missionários que prestam contas dos seus atos somente a autoridades estrangeiras. A CNBB congrega os bispos do Brasil. É uma entidade que não pode, por exemplo, interferir nas dioceses. Senão a diocese, a coisa vai indo mal. Nós não temos autoridade para isso. Nós simplesmente coordenamos todo o episcopado brasileiro, ou tentamos colocar linhas comuns, né, e caminhar na mesma direção. Porque, como você sabe, há muitas tendências, e a Igreja Católica, ela nesse sentido, é muito democrática. Nós temos desde as pessoas que, como você diz, querem só a oração, como pessoas que só querem a ação, né? E várias tendências. Então, tudo isso está dentro vamos dizer assim, como o Rio Negro, tem as margens, né? Então, caminhando dentro dessas margens, e na mesma direção que é o mar, aí cabe muita gente, né? Então, a CNBB tem as mais variadas tendências de bispos. Então, procura realmente coordenar tudo isso para que caminhe na mesma direção. Agora, não tem poder de interferir nas dioceses. Quem tem poder de interferir nas dioceses é a Santa Sé. A Santa Sé que pode tirar o bispo, pode repreender o bispo, pode chamar atenção, etc. Mas é a Santa Sé. Será que transformar o mestiço Brasil em povos segmentados e rivais estava nos planos de Jesus? É preciso insistir no conceito de etnia, para que desse modo seja despertado o instituto natural da segregação, do orgulho de pertencer a uma nobreza étnica, da consciência de ser melhor que o homem branco. A quem aproveita isso? Eu creio que o Estado brasileiro está sendo muito desumano com o seu próprio povo, com o seu próprio patrimônio, que é o povo que deveria receber mais estímulo, mais apoio, mais assistência em todos os aspectos. É ignorado, tudo não tem que sair porque lá tem índios, como se índios não fossem pessoas também com ideais, com sonhos. Eu vejo, eu não me sinto diminuído nessa questão de o Brasil não ter atendido isso. Eu lamento isso e eu digo que essa questão não acabou, né, porque só seria uma questão consumada se não tivesse seres vivos lá, se não tivesse pessoas humanas lá. Mas como tem, nós estamos aí permeando um processo que vai se prolongar por muitos anos. Mas fica isso na história gravado assim como se o Estado... Como o Estado realmente, a presença do Estado, tivesse paralisado a região, desabitado a região, não tido nenhuma política de incentivo, de apoio àquele povo. Alguém pode pensar, não, mas os indígenas vão governar daqui para frente. Eu não vejo assim. Com esses interesses internacionais, eu só vejo que os indígenas...
Manchetes sobre índios e meio ambiente são sempre apocalípticas e dramáticas, como esta, onde os radicais da raposa Serra do Sol afirmam estar dependendo da retirada dos arrozeiros para poderem trabalhar. As fazendas de arroz ocupam menos de 1% da raposa Serra do Sol. O que esses índios estão fazendo com os mais de 99% da área que já dominam? O mesmo que foi feito em outras enormes reservas da Amazônia. A família de Antônio foi expulsa das terras que viveu por quase 30 anos quando homologaram, em 98, a terra indígena São Marcos, vizinha à raposa Serra do Sol. No tempo que eu cheguei lá, não se falava em Funai. Era todo mundo amigo, todo mundo trabalhava junto, entendeu? Aí, o que aconteceu? Tiraram nós de lá, despejaram, pagaram uma mixaria. Para mim, eu recebi R$26.200. Onde só café, eu tinha 17 mil pés de café frutejando. E aí vinha laranja, manga, jaca, abacate, cupuaçu, entendeu? Tangerina, jabuticaba, uva, maçã, muita banana, entendeu? E me tiraram de lá e me deram R$26.000 e me jogaram. Certo? Me deixaram. Me disseram assim: pega esses 26 mil e vai dar teu jeito. O senhor deixou tudo isso lá? Deixei tudo lá. O senhor já voltou lá para ver como é que tá? Acabou. Não tem mais nada. Ainda hoje você chega lá, se tiver 100 pés de cupuaçu, tem muito. Café você não vê mais. Acabou. Mas por quê? Deixaram jogado? Não cuida. Vai tocar fogo. Vai tocar fogo. Até porque também a FUNAI não quer que cresça. A FUNAI não quer que cresça. Nada dentro da reserva indígena, a FUNAI não quer que cresça. Se lá tem cidadão lá, companheiro lá, que, bem dizer, se criou junto comigo lá, ele foi lá para a minha casa onde eu morava, ele quis botar gado no capim, a FUNAI não deixou. Os tuxau não deixaram. Porque não pode crescer. O negócio é não crescer, tem que paralisar, tem que acabar. Que é para amanhã depois, não sei o que eles vão fazer. Antônio e a esposa dedicaram a maior parte da vida construindo um futuro. Mas o país obrigou-os a recomeçar do zero aos 60 anos de idade. Sem que isso tenha trazido benefício algum para os índios ou para o Brasil. Se pensarmos num dinheiro que foi para a saúde indígena, por exemplo. Certo dia, de 89 até 2002, mais ou menos, eu peguei lá na CIAF, em Brasília, todo o dinheiro que foi sacado para a saúde do estado de Roraima. Em 2 anos e pouco, eles tinham usado para a saúde indígena quase 60 milhões de reais. E a gente não vê a saúde em absolutamente sair do lugar. Não temos hospitais aparelhados, não temos nada aparelhado com esses quase 60 milhões de reais. A gente sabe que esse dinheiro ficou na mão de vários indigenistas que coordenam o projeto, não chegou no fim. O agente de saúde indígena ganha um salário miserável, um salário mínimo, o máximo que ganha um mínimo, e às vezes até descontado alguma coisa. Mas como ele sabe que o povo não ganhava nada, dando um salário mínimo, ele fica satisfeito, né? E aí vão, assim, se beneficiando, fortalecendo suas ONGs, muitas vezes, com esse dinheiro que deveria ser a saúde, de fato, e de direito dos indígenas. E não é. A gente vê isso aí. O próprio Estado brasileiro tem a ausência dele, mas ele tem condicionado as ONGs a desenvolver uma atividade que não desenvolvem. Né? A gente sabe disso, a gente vê, não fiscalizam, né? As coisas não acontecem. Muito desse dinheiro foi usado para invadir fazenda, para construir poços semi-artesianos próximo de locais de algumas áreas onde criavam gado, por exemplo, onde não tinha comunidade. Então, o dinheiro foi, que era para assistir os índios nas suas comunidades, foram implantadas várias novas comunidades. Infelizmente, esse é
é a realidade, né? E a gente não pode mentir essa forma de como foi desenvolvida a política e usado esse dinheiro, né? Neste instante, tramitam por toda a Amazônia dezenas de demarcações como a Yanomami e a Raposa Serra do Sol. A meta é reconhecer mais de 200 tribos no Brasil. Algumas dessas tribos já possuem dezenas de territórios, como é o caso dos Ticuna no Amazonas, que tem 30 áreas demarcadas ou homologadas, que juntas equivalem a uma raposa Serra do Sol, reivindicaram mais 5 áreas que ainda estão em estudo e, mesmo assim, invadiram a periferia de Manaus em 2008, rendendo ótimas manchetes e indenizações. Como previa o Diretriz Brasil número 4. É preciso confeccionar mapas para delinear as nações dos indígenas, sempre maximizando as áreas, sempre pedindo 3 ou 4 vezes mais, sempre reivindicando a devolução da terra do índio. E até que as novas nações estejam estruturadas, evitar qualquer ação de mineração. Metas cumpridas, ONGs e índios irão decidir sobre os potenciais e os minérios, capítulo já em discussão no Estatuto do Índio. Voltaremos a 1500. Faz ideia do que vai sobrar para o resto dos brasileiros? Não vai sobrar nada. Nós vamos ser uma área explorável pelas grandes potências, como preconizou um geopolítico norte-americano chamado Devant Witlessey, em 1938. Ele escreveu um livro chamado The Earth and the State. Ele fala isso. Como os bens minerais são esgotáveis, eles têm que ser usados com máximo rendimento para o país onde eles jazem. O que é que sobrou do minério de manganês do Amapá? Nós tínhamos lá uma quantidade de manganês enorme, próximo ao litoral, na Serra do Navio. Uma empresa brasileira, testa de ferro de uma empresa americana, levou tudo. Hoje não tem mais nada. E o Amapá não, nem por isso ficou rico. Esse é o quadro de quem exporta matéria-prima sem beneficiamento. Com beneficiamento, além da vantagem de você ganhar mais dinheiro, você dá mais emprego. Então, nós estamos completamente desnorteados. O Brasil não tem política mineral. E como o Brasil não se impõe na Amazônia, o rolo compressor avança. Observe no mapa. Tacutu, Cotingo, Surumbu. 3 enormes rios engolidos pelas terras indígenas Raposa Serra do Sol e São Marcos. Uraricá, Uraricuera, Awaris, Mucajaí, Catrimane, Demine, Araçá, Padauari, Marauiá, Cauaburi. Terra indígena Yanomami. No caso destes dois, pegaram o rio todo. E aí vem Xié, Issana, Cuiari, Ayari, Cubaté, Ualpés, Curicuriari, Margé e adjacentes. Terra indígena Alto Rio Negro. Descendo, Javari, Curuçá, Ituí, Itacoaí, Jandiatuba, Jutaí. Terra indígena Vale do Javari. Resumindo, além das áreas paradisíacas e ricas em minério, as principais nascentes e os principais afluentes dos principais rios da Amazônia estão sendo colocados em terras indígenas, onde ONGs e índios pretendem decidir ou lucrar com o que vem acontecer no local, que também pertence a todos os brasileiros, ou não. O interesse por nossa região, qual é? Eu vejo de duas maneiras. Por que estão interessados, tentando influenciar a nossa região? Primeiramente, questão da água. Isso aqui é uma questão séria. O que é o petróleo hoje vai ser a água daqui a pouco, não é? Então, essa é uma questão muito séria.
Então, a questão econômica. Né? A questão econômica. Depois, há outro interesse, que é do naturalmente, do clima. No, se você olhar no mapa climático, você vai perceber a influência da nossa região no clima, não só do Brasil, mas do mundo. Nossa região tem uma influência muito grande no clima. E hoje o mundo está passando por uma crise climática. Está havendo mudanças de clima que não são culpa nossa daqui. São culpa desses países que desenvolveram e que não põem medidas, limites à sua ganância. Né? Eu acho que nós estamos numa sociedade hipócrita, hipócrita mesmo. Esse é o problema. E nós temos de reafirmar uma coisa, nós como brasileiros e como habitantes da região. Você pode dizer a Amazônia é patrimônio da humanidade? Eu acho que não. A Amazônia é patrimônio nosso, a serviço da humanidade. Então nós também temos de ter uma responsabilidade com nossa região. Essa região é delicada, não pode ser desenvolvida como foi o sudeste do Brasil, o sul do Brasil. Nós temos de ter responsabilidade. E quem está devastando a Amazônia não são os estrangeiros, não. São os brasileiros irresponsáveis. E ninguém tem coragem de frear esse pessoal. Né? Então, nós temos que dar um basta a esse pessoal. Nós que moramos nesta região, nós temos de assumir esta região. E dizer, essa região é do Brasil, mas é sobretudo nossa, de nós que moramos aqui, que estamos aqui há algum tempo. Então, nós temos que defender essa região, não deixar que esses aventureiros expulsem nosso pessoal de onde estão, que devastem tudo, e depois voltam com as riquezas lá para de onde vieram, entendeu? Então, a Amazônia é nossa. Ela tem responsabilidade com relação ao clima do mundo, mas é nossa, é do Brasil. E é nossa que moramos aqui na Amazônia. Mas também nós temos que assumir nossas responsabilidades, que não estamos assumindo, não. As manchetes reduziram um problema nacional a uma mera disputa entre meia dúzia de latifundiários egoístas que resistiam ao direito tradicional de milhares de índios, enfatizando o que determinava o Diretriz Brasil número 4. Enfatizar o lado humano, sensível das comunicações, permitindo que o objetivo básico permaneça embutido no bojo da comunicação, evitando discussões sobre o tema. No caso dos países abrangidos por estas diretrizes, é preciso levar em consideração a pouca cultura de seus povos, a pouca perspicácia de seus políticos, ávidos por votos que a Igreja prometerá em abundância. É preciso reunir as associações de antropologia, sociologia e outras em torno do problema, de tal maneira que sempre que necessitemos de assessoria, tenhamos essas associações ao nosso lado. E as demarcações iniciadas e defendidas pelos antropólogos da FUNAI são finalizadas pela Polícia Federal, expulsando os brasileiros de casa, independente das denúncias de irregularidades durante o processo. Os dois órgãos fazem parte de um mesmo ministério, o da Justiça. Te parece justo isso? Eu acho que você tem razão. Eu acho que eu não deveria estar figurando isso, porque na vida pública, quem apura um ilícito é a Polícia Civil, depois vai para o promotor que denuncia e quem julga é o juiz. Nesse órgão da FUNAI, a FUNAI faz tudo. Se você tem nesse caminho, nesse interior, de uma ponta a outra, pessoas que são desonestas, você imagina o que você pode criar nessa área. Imagine o foco de corrupção que não será, ou que é, eu não sei porque não estou lá dentro, mas que não deveria estar vinculado ao Ministério da Justiça, não. Eu acho que o problema indígena, pelo menos lá,
é um problema mais de assistência social do que um problema ligado à área, eu não digo criminológica, mas na área de infrações penais. O Ministério da Justiça é um órgão ao qual a Polícia Federal é subordinada. Aí cabe bem. Por quê? Porque há uma presunção de que o segmento é de um órgão para outra justiça. Mas o que é que o índio tem que ver com o Ministério da Justiça? Há outros ministérios, eu poderia até se criar um serviço, uma secretaria geral, subordinado ao presidente da República, não precisava ter status de ministro, que coordenasse essa política indígena. Nesse ponto, o general Heleno, comandante militar da Amazônia, tem toda a razão. Tem toda a razão porque o que ele declarou até hoje não foi contestado. E digo mais, se não fossem as forças militares, notadamente o exército, nas nossas fronteiras, eu não sei se nós já não teríamos perdido parte do nosso território. E veja, quem é que diz isso? Uma pessoa que foi cassada pelo regime militar, eu tive meu mandato cassado, pedi 10 anos de direito político, interrompido, como disse, no começo da minha carreira, mas isso não tem nada a ver, nem com revanchismo, nem nada. Eu, antes de tudo, sou brasileiro. E como brasileiro, eu tenho que reconhecer que ou o Brasil tem soluções nacionais para os nossos problemas nacionais, ou nós vamos fazer o jogo das pessoas que estão lá fora dizendo que nós não temos condição de manter a Amazônia, nós não temos condições de garantir a sobrevivência dos índios, porque nós não temos uma política voltada para o problema indígena. Essa que é a grande realidade. E assim vão minando a resistência do Brasil à fragmentação do seu povo e das suas riquezas. Um único artigo se torna mais importante que o futuro da nação. E com o território engessado ou sujeito à vontade de ONGs e índios, vão se limitando as possibilidades de desenvolvimento e de bem-estar para milhões de brasileiros. Quem resiste ao rolo compressor está a demonstrar que não houve levantamento, o fato de ter-se partido para a demarcação contínua, que prescinde da verificação da posse. É atropelado pela rede de notícias, como aconteceu com o agrônomo Paulo César Quartiero. Em Roraima, desde 1976, foi preso pela Federal em 2008, por defender sua fazenda de um ataque indígena. O ataque foi organizado e filmado pelos próprios índios, e as imagens usadas como argumento para a prisão de Quartiero. A gente fica frustrado, eu pelo menos fui criado numa década que a gente foi educado no sentido de desenvolver o país e ser uma grande nação. E a gente vê agora, depois de adulto, que esse projeto que nós tínhamos, que nós fomos educados, foi sabotado, né? Isso traz uma insatisfação, um desencanto, né? Ver que praticamente a vida da gente foi jogada fora, né? E aí a gente vê aquela história do Rui Barbosa, né? As nulidades, as pessoas mal intencionadas prosperando e as pessoas bem intencionadas cada vez pior, né? Mas eu acredito que tudo na vida é fase, né? Tudo na vida é fase, de repente as coisas se ajeitam. Eu acho que o importante é sobreviver como negócio, como cidadão, como brasileiro, sobreviver, lutar, e as coisas no fim acabam se ajustando. Sabe Deus como. Você vê, nosso Brasil está de cabeça para baixo. Nosso Brasil está de cabeça para baixo. Eu produzi numa área, comprei, paguei, não, perdi arroz, não tive o direito de tirar meu produto. Essas organização aí, MST, invade fazenda, quebra tudo, faz e acontece. E ninguém é responsabilizado, você não vê ninguém preso, você não vê nada. Regina e o marido plantam arroz em Roraima desde 1980. Em 2008,
quando a questão estava em julgamento no Supremo Tribunal Federal, os radicais da Raposa Serra do Sol bloquearam estradas e invadiram fazendas, táticas semelhantes ao do MST. Impediram a colheita da safra, que abastece a população de pelo menos 2 estados do Brasil. A Polícia Federal estava em Roraima justamente para impedir coisas deste tipo. Mesmo assim, ela perdeu quase toda a produção e por pouco não chegou a extremos como outros produtores. Que os índios ligados ao CIR, né, e eles bloquearam a estrada e a gente não conseguia passar. Então foi um prejuízo e foi uma experiência, assim, eu digo até que foi traumática. Porque no dia que nós fomos, estavam lá uns... Eu me recuso a dizer que é índio, eu digo que é caboclo. Porque as pessoas que estudam, convivem no meio do aqui do lado de casa mesmo, tem um monte de caboclo aí, que falam que é índio. Então essas pessoas que convivem com a gente, que se vestem, que falam, às vezes, muito melhor do que a gente, eu vou chamar isso de índio? Índios são os Yanomami que estão lá andando tudo pelado e não sabe de se defender, não tem nem quem defenda, estão morrendo as mínguas. Agora esses não, eles fecharam lá, pega meia dúzia de caboclo, bota lá, faz uma quebra-mola monstro para ninguém passar, às vezes faz até cerca, né, na estrada. E aí? A gente ia lá, não conseguia passar. Eu bati ponto na Polícia Federal. Eu chegava lá e dizia... Olha, meu arroz está perdendo. Ele falou, não está, está aberto. Eu fui na Folha de Boa Vista e pedi que eles fossem lá, filmassem para ver. Aí mandaram 12 homens da Polícia Federal e da Força Nacional. Os caboclos olharam e falaram, cadê o mandato para vocês passar? Nós não tínhamos mandato, tivemos que voltar. Nós fomos 3 vezes a 160 quilômetros daqui, não conseguimos passar. Porque os caboclos não deixavam. Enquanto isso, meu arroz perdia. E aí? Eu te pergunto, tá ou não tá de cabeça para baixo o nosso país? A quem recorrer? Eu passei uma semana implorando ajuda, uma semana, para não fazer a mesma coisa. E eu vou te dizer uma coisa, foi difícil demais me conter. Foi difícil. Graças a Deus, Deus me deu uma paciência que eu não sei de onde saiu. Nessas horas, só é Deus mesmo. Porque eu vou te falar uma coisa, o sangue da gente ferve, rapaz. Ferve. E não é fácil, não. Não é fácil você trabalhar, você vendo seu suor, você vendo na hora da sua colheita, na hora de você tirar seu produto naquela situação, mendigando. Mendigando, ouvindo piadinha. Ouvindo piadinha. Tipo, vai para um lado, ah, não é aqui, vai na Polícia Civil, não é na Polícia Civil, manda, ah, mas não é na Polícia, isso aí não é mais da Polícia Federal, é, sabe, te fazendo de bola, de ping-pong. E você precisando trabalhar, com conta para pagar, se mendigando. Você trabalha, paga imposto e mendiga. Não está na hora de mudar esse país? Está bom para todos? Tá bom pra quem? Nós somos um país privilegiado. Temos tudo de sobra. Temos terras férteis. Temos água sobrando, temos recursos minerais em profusão, temos um marzão enorme, 4 milhões e 200 mil quilômetros quadrados de uso exclusivo, uso econômico exclusivo, é outra Amazônia. O ministro da Marinha denominou muito, o comandante da Marinha denominou muito bem essa área como Amazônia Azul. Quer dizer, o Brasil é um país privilegiado. E tem mais um detalhe. Nós estávamos
formando uma raça cósmica. Cósmica no sentido de incluir todas as culturas do mundo inteiro, todas as etnias, etc. Agora tem gente querendo desfazer isso. Esse negócio de segregação de índio, cotas de universidade e não sei o quê, isso aí é uma maneira de ativar a disputa racial. Nós estamos errando nisso, porque o Brasil tenderia a ter aqui dentro uma civilização cósmica, sem nenhum preconceito, sem nenhum litígio. Ora, um país com essas características tinha que ser a grande civilização dos trópicos. Nós temos todas as condições de montarmos aqui a grande civilização que há de florescer nos trópicos. Agora, temos que ter primeiro homens virtuosos. E com isso eu acho que eu já disse o suficiente, né? O índio tá pior do que estava no tempo que estava junto com o branco lá dentro da região lá. Está muito pior, porque o futuro deles não é um futuro bonito. Dentro de 8 a 10 anos, nós vamos ter um país aqui dentro. Se as autoridades brasileiras não abrirem os olhos, isso eu estou cantando essa pedra há 30 e tantos anos atrás. Eu disse para o pai da prefeita do Iramutã, Zélio da Silva Mota, pai da Florani Mota, disse, Zélio, daqui a 20 anos, 20 e poucos anos, nós vamos perder toda essa região aqui. Sabe, mineiro, você está doido, você é doido, dizer uma besteira dessa. Eu digo, não, Zélio, você vai ver. Deus ainda vai dar vida para mim e para você, para mim te provar isso. O ano passado eu fui no Iramutã, ele me chamou e disse, mineiro, sabe que você tinha razão? Nós perdemos tudo.